Fica com clareza solar. O Maicon não era indicação do PT, e sim da bancada do PT. Ah, rapaz! Agora tudo faz sentido. Parabéns, Marta. Para você conseguiu extrair a verdade depois de Mais uma 3 anos. vez, né? Agora tudo faz sentido. Tudo fez sentido. Vamos ver aí o Dudu, vamos lá. Então, o Maicon está vindo para coordenar a nossa campanha de reeleição. Era isso que eu tinha acertado lá com a bancada. O Maicon estava precisando de terminar as questões contábeis lá. E agora chegou o momento. Agora da gente aglutinar nosso time e, se Deus quiser, trabalharmos agora para que a gente possa, no momento oportuno da nossa reeleição, conversar com o povo de Teresina e, se Deus quiser, renovar o nosso mandato. Vereador. Não, eu não falo pelos outros vereadores, eu falo por mim. O Maico é ligado ao nosso mandato, é ligado ao meu gabinete e está vindo para cá. Em relação aos outros vereadores, aí vocês têm que perguntar para ele. Porque, como eu sempre disse, o PT nunca participou da gestão e vocês sabem disso. Era uma indicação da bancada. Dentre a bancada, o Maico era ligado ao nosso mandato. Trabalhadores, e iremos trabalhar a estratégia do PT. Tenho um respeito pela pessoa e vou continuar assim, respeitando como a gente tem respeitado até o momento. Bom, agora eu entendi que o Dudu não é do PT, o Deolinde não é do PT e nem a Eusuila. Eusuila é do PT, né, França? Então não, né? Ali fazendo a ligação, né? Já foi tão difícil fazer essa correlação, precisou o Dudu vir agora esclarecer, porque realmente ninguém tinha conseguido ainda decifrar. Mas Verdade isso, agora rapaz. o entendimento que eu tenho também é esse, né? Eles são de outro partido, são de outro braço da federação, Deve será? ser, pronto. A federação é grande, né? Eu vi ali uma alfinetada nos colegas também, né? Explique, Vamos explique-se. lá. O Dudu entregou os seus espaços na Fundação Uau Ferraz, inclusive o cargo de presidente ocupado pelo Maicon Silva. Certo. Mas, por exemplo, a superintendente executiva é a indicação da vereadora Eusuila Ainda tá Calixto. lá. Ainda está lá. Quem mais? O Deolindo Moura também tem indicações. Ainda tá lá. Ainda está lá. Aí o Dudu disse o seguinte: olha, eu entreguei. Ele foi pressionado? Foi. O núcleo duro do Fábio Novo estava por aqui? Estava. E ele cedeu Agora pergunte para os e outros. entregou. Agora, e os outros? Uma pergunta do chato. O Pergunte. chato Só apareceu não concordo com o chato. para fazer a pergunta. Ô, Apoliano Oliveira, e agora que teve isso aí? O Ah. Dudu vai para a oposição e votar contra o prefeito nas matérias administrativas? Essa pergunta eu não saberia responder, não. Eu Perguntei não para daria ele. essas garantias todas, não. E aí? Amadeu, perguntei exatamente isso para ele. No final, quando ele fala da questão do respeito, que vai continuar respeitando o doutor Pessoa, ele estava se referindo exatamente a isso. Perguntei: o senhor vai ser agora oposição? Como é que o senhor vai se posicionar a respeito ali com relação aos projetos enviados pela prefeitura? Rapaz, vamos Porque o senhor lá, o estava negócio é sendo o seguinte, não básico. é negócio de por Teresina, o que é bom eu voto, o que não é bom eu não voto. Ele tá lá quando o prefeito mandar as correlativas à decisão lá, ele fica do lado do prefeito ou fica contra? Do lado do prefeito. A Poliana aposta do lado do prefeito, França? Do lado. Do lado. Também aposto. Passou 3 anos, fala, Ari. Sim, acredito que sim. Também. Vamos agora para a manchete exatamente do aniversariante. Manchete do Ari. É. Ainda Vamos lá. bem que o João Carvalho não está aqui para dizer que é só especulação. Isso. Porque é a apuração, gente. Parnaíba News. Prego batido e ponta virada. A base do governador Rafael Fonteles terá duas candidaturas. E o presidente nacional do PSB de bola, Carlos Siqueira, crava. Hilder Monção será o próximo prefeito. Ele cravou ontem em Brasília, durante encontro que reuniu o próprio Hilder Monção, o secretário estadual de planejamento Washington Bonfim, tratando de Teresina, o presidente Rodrigo Martins, tratando do Piauí como um todo, e o deputado Nerinho, que Prova. é do PT. Tem a foto Prova, deles guerreiro. Prova, reunidos. guerreirinho. E Prova aí, guerreirinho. Alckmin, o sensato, também estava, Amadeu. Olha ali, Alckmin, o O sensato sensato. ousado. Sensato e ousado. Aí o É. Hilder Monção do lado dele, o ex-governador Wilson Martins, o Washington Bonfim, Rodrigo Martins, Carlos Siqueira, Nerinho, todo mundo lá. E a gente tem um vídeo no qual Siqueira não apenas diz que Hilder é o candidato PSB, como revela que virá para a filiação dele no próximo mês em Parnaíba. Vamos lá.
Estou aqui na sede nacional do PSB, tendo a oportunidade de conversar com o presidente, tendo a oportunidade também de trazer uma mensagem da nossa querida região norte do estado do Piauí, a cidade de Parnaíba, quem nós vamos estar aí se preparando para disputar as eleições aqui pelo PSB. Obrigado, presidente. Eu que agradeço, senhor de Bonção, a sua visita. Ficamos muito felizes e vamos, e conte conosco. A direção nacional do Partido Socialista Brasileiro, o PSB, está firmemente com você, vai lhe apoiar em tudo que for possível e desejamos que você seja o próximo prefeito dessa importantíssima cidade do Piauí, que é a Parnaíba. Um abraço para todos de Parnaíba. A nossa filiação será no mês de fevereiro, convidando ele para estar conosco. A minha presença. Muito bem. Mari. Eu conversei com o Washington Bonfim também. O Bonfim disse que ele virá a Teresina também, o Siqueira. Aqui ele vai acompanhar um dia de filiações e o lançamento da chapa de pré-candidatos a vereador, que, segundo o Bonfim, também contará com o apoio na montagem da chapa de Rafael Fonteles. E daqui ele PSB irá para... PSB terá chapa, hein? Terá chapa de vereador. É. Ele não quis revelar nomes porque disse que está todo mundo querendo tomar os nomes dos outros. Mas ele opa! Disse... Que você o ouviu, Rafael Ari? Vai ajudar. Você ouviu? A Poliana tem informação sobre isso. Não, ela... Já porque assim, essa história de não vamos revelar nome, é porque não tem. Mas a Poliana, ele já deu da.